assim como o soldado, ele sai do meio de uma guerra, da luta, ele sai sã e salvo, assim também somos nós estamos no meio de uma guerra. Tiro, pessoas mortas, briga, bala, três correndo atrás um do outro. Ai, ai. Há momentos que a gente pensa que é normal, mas não é normal não. A gente pensa que vai se acostumar com aquilo, mas não se acostuma não. Só que aqui era bom, era calmo. Hoje não, hoje as crianças hoje, os jovens estão com esse problema, não podem ir para o Marrocos, do São Vicente não pode vir para cá, o novo Canudo não pode ir para Marrocos, não pode ir para São Vicente. Elas eliminam um do território, depois o outro vai e elimina o outro do território e assim sucessivamente. É uma dinâmica da vingança que tem vitimado milhares de pessoas. Tem uma hipocrisia achar que a juventude, que foi sempre tratada com violência, exclusão, segregação, racismo, negação, ela vai devolver para a sociedade apaziguamento. O que falta para essa juventude é mesmo incentivo. As pessoas conhecerem os locais que trabalham com arte dentro do Grande Bom Jardim. E tipo assim, essa juventude de hoje, ela é seduzida pela questão da mais da história da ostentação, né? De pegar a melhor garota, de andar na melhor moto, de ter dinheiro. Tem alguns pontos, né, que assim, eu posso falar da minha região, né, onde eu moro, assim, que a gente sabe, também tem reconhecimento das áreas onde os pontos de vendas, né? Quem são as pessoas que vendem? As coisas que oferecem, né, em todo esquina tem um ponto de droga, então os meninos vão sendo usados para venda, né? E quando você se dá conta, eles não estão envolvidos e assim se acaba famílias e famílias. Porque aqui dentro se acabou famílias e famílias. Ele fez o tempo que ele veio pra cá, mas a casinha lá no final do Marrocos, né? Aí a casa tava caindo. Eu fui lá uma vez, aí tava assim caindo, uma panela, tava com um papelão, um pano. Eu tive pena, trouxe os dois pra cá. E pronto, a gente fica. Fazer teatro. Fazia teatro com o professor Joaquim, até então, depois que terminou o projeto, 2010, aí também a gente perdeu contato com eles, né? Ei, Rosiane, tu ficou na série que o José parou? Na quinta. Tinha passado pra quinta série, mas ficou na quarta. Pois é, só onde ele parou. Na quarta. Aí já começou a estar... fazendo essas coisas que ele não deve fazer, né? Tá fumando essas drogas, essas coisas aí. Ele veio embora aqui comigo, ele tinha 13 anos, né? Ele estudava, aí começou a se misturar, aí saiu do colégio, aí pronto, ele ficou. Fez 16 anos naquela vida real dele ali. Ele chegava, eu brigava, falava, brigava com ele, mas ele nunca aparecia com roubo aqui, não. Depois ele começou aparecendo com um celular, me sentou assim. E droga, botava aqui dentro, obrigado, eu não quero droga aqui, não quero que eu boto mato. Cansei de achar os tubão assim, eu jogava fora.
E a preocupação aqui é porque a gente não tem área de lazer para essas crianças, né? Essas crianças, elas saem da escola municipal, uma escola que não acolhe as pessoas, né? Uma escola muito... Aí, assim, a criança vem, a casa também já é uma coisa que não tem muito atrativo. Não oferece muita coisa à família, né? Não tem a questão do recurso suficiente para que a criança possa estar dentro da casa. E a criança fica na rua, e fica na rua, fica exposta, né? Uma preocupação. Aí foi, e ameaçado, até que chegou a vez ele pra pular. Aí ele saiu lá pra... Ele já tava com 2 dias que não dormia em casa, dormia na casa de uma coleguinha lá. Aí quando ele veio pra cá de manhã, os caras pegaram ele. Por que aconteceu isso com esse menino? Por que... O que que levou ele a fazer isso, né? Porque ele gostava daquele jogozinho lá na quadra. Toda tarde ele estava lá. E eu ficava chamando, Danilo, vem tomar banho para ir para o colégio. Não, mas vou já. Aí depois ele ia para o colégio. E aí houve esse assalto. E onde um dos integrantes, que não foi o Alex Terror, segundo a mãe dele diz, atirou no motorista, no cara dentro do ônibus, que era policial. E aí o que que aconteceu? Os policiais saíram em perseguição, eu acredito, não pelo roubo do ônibus, mas porque tinha um policial, normalmente é assim, né? O Danilo tinha ido lá embaixo, na casa da namorada, que é na Canudos. Mas os dois coleguinhas queriam jogar lá, então ele foi na casa da namorada, nesse período. E a Canudos é onde o pessoal chama favela do Urubu, onde tem um maior ciclo de, né, que o povo abomina e tem muita gente boa, né, em todo canto, principalmente lá. E o Danilo foi lá. Quando o Danilo estava voltando de lá, com a camisa no ombro, não era nem vestido, camisa no ombro, de lá pra cá, aí quem conta não é o Danilo, porque ele não está mais conosco. Isso quem conta são dois colegazinhos dele que estavam com ele. Que aí o carro vinha, né, como se, né, na perseguição, que até então ele não entendia de quem, já que vinha só eles, né? Quando o cara chamou o Danilo, né, na porta do carro, é como se eu fosse perguntar informação. Ei, o que é isso? E o Danilo, né, se debruçou, que é o normal de você fazer no carro, aí levou o primeiro tiro aqui. Quando ele leva esse primeiro tiro, ele já coloca e não entende por que estão atirando nele, que é óbvio. Então ele sai batendo tudo, porta a porta, pedindo socorro, pedindo a um, pedindo a outro, e o povo não abria com medo, né? E aí ele viu um portão aberto e entrou achando talvez, né, que lá estivesse seguro. Segundo, aí vem as informações de pessoas que dizem e depois desmentiu na delegacia, né? Que quando o Danilo entra, né, ouça a voz, ou não vê a pessoa, ouça a voz. Quando chega, que era dois correndo atrás dele, quando chega um, ela, pá, vê um tiro, né? Mais um tiro, bem, que foi justamente o que chama da misericórdia, né? E chega o outro, né? Aí diz, cara, tu matou o cara errado. Já foi. Então, se fosse uma pessoa que o pai tivesse recurso, né? Já tinha resolvido. Tenho certeza. Mas como era o menino todo. De 100% dos meus amigos que eu tinha, 60% morreram, né? Em assalto, tiroteio, né? Com inimigos, brigas de gangue. Poucos sobreviveram, sabe? Meu pai morreu, faleceu, eu tinha 3 anos de idade. E minha mãe, para me sustentar, começou a trabalhar e eu não podia ficar em casa só, né? Eu era muito novo e minha mãe resolveu que era melhor eu morar mais a minha avó. Aí minha avó sempre me criou, sempre estudei em colégios bons, colégios particulares. Tive uma educação que toda criança precisa, eu tive, sabe? Aí teve um certo tempo, morei mais a minha avó, aí eu passado tempo, os anos, fiz 12 anos de idade e não quis morar mais a minha avó. Me aviciei a fumar maconha. Mas antes de eu fumar maconha, eu já praticava assalto. Que eu era um cara que eu era viciado em assalto.
né? Eu era um cara viciado em assalto, tava revólver nas calças e saía pra assaltar mesmo, tendo um pouco anos de vida, 14 anos, né? Que eu comecei, entrei no mundo do crime com 14 anos de idade, sabe? Fui indo, interando e acabei me viciando no crack. Fui internado em várias clínicas de recuperação, fui internado em 9 clínicas de recuperação. Saía das clínicas, só pensava em engordar e depois assaltar, cobrar furos, atirar nos outros. Aqui atrás mesmo, da casa da minha tia, bem aqui de trás, eu levei vários tiros, mas Deus me livrou, hoje eu sou evangélico, sabe, mano? E tudo ali é lá, tudo é na base da palavra de Deus, sabe? Lá é muito sério a palavra de Deus, nós... Ainda tô internado, vim aqui só fazer uma visita, que eu fiz meus 3 meses lá. Há um limite para a ação dos movimentos sociais. Um Estado democrático de direito, eles têm buscado recuperar esses jovens, resgatar esses jovens, feito um trabalho muito significativo. As próprias igrejas nas periferias têm realizado um trabalho muito interessante do ponto de vista de resgatar muitas pessoas de situações de crime e violência. No entanto, isso não é suficiente se você não tem apoio institucional. De achar que a política pública resolve tudo. Enquanto a sociedade for capitalista, ou seja, enquanto a sociedade for uma sociedade geradora estruturalmente, né, da violência, que é a desigualdade, não vai ter política pública que dê conta disso, senão a gente vai cair numa autoilusão, até muitas vezes ingênua, de que simplesmente a gerência da política pública vai dar conta de tudo. Não vai dar, tem problemas estruturais. Mas é óbvio que nós temos que arrancar, né, mais investimentos sociais, arrancar, né, o fortalecimento do poder popular, o fortalecimento da participação política. O Estado sendo conivente com esse tipo de mortandade, né, com esse genocídio sistêmico que se dá hoje na sociedade brasileira, torna para os movimentos sociais a ação extremamente difícil. Para o homem, parceiro.